vamos dar trabalho para eles. Aguardando instruções. Câmbio. Força inimiga avistada no horizonte. Encoraçado, inimigo avistado. Preciso de dados de inteligência. Zen-kun, yūsen kōgeki mokkyō o shitei suru. Sayūziki, zakhvatavai. Zen-kun, inimigo detectado. Mosca! Torpedos bem à frente. Torpedos a este bordo.
Torpedos à frente! Torpedos bem à frente! Torpedos à frente! Torpedos a bom bordo. Cruzador inimigo destruído! Alarme de incêndio! Nossa equipe tomou a liderança! Problema resolvido, senhor. Cruzador inimigo avistado. Thank you.
equipe tomou a liderança. Encoraçado inimigo destruído. Concentre fogo no navio inimigo. Nossa vitória está em vista.